que acomoda-se na igreja ou em parte do mundo. Portanto, eu, único apenas, digo que a vossa atenção para as obrigações a Deus nós temos em plano e cumprir realmente o vosso dever. Se nós temos este filho, e pede e assim, sereis abençoados por nosso Senhor Jesus Cristo e por a igreja e por vossos irmãos. Era a vossa palavra que eu pedi-te enviado por vós, que salvará muito a céu por todo o Espírito Santo. Mas, Santa Virgem Maria, que me a vossa vontade por vós, por todo o Espírito Santo, e sumindo-se a morte, que nos todos já da vossa missão. Por isso, que os anjos santos, que vamos ao vosso lado e que andamos na sua voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Vosso Senhor, seja a bendição do seu fundo toda a santidade. Santificai esta visão dos irmãos e dos vossos espíritos, nosso e do nosso corpo e sangue do nosso Jesus. E na hora em que se entregar, perguntaremos se ver a morte. Tomou o pão, dando graças, abençoou e deu o seu ciclo, dizendo: tomai e comei todos. Isto é o meu corpo, o meu trato de Deus. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, dando o seu ciclo, dizendo: tomai e comei todos, dando cálice do meu sangue, recebendo o canal da eterna aliança. Permato por vós e pelos homens para me sermos pecados. Mas isto tem memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamando a vossa ressurreição. Sim, Senhor. Queres ver uma vontade, não é? Está bom, pode deixar estar as músicas.